Olá, meninos, mais um videozinho do Lima STB, é nóis! Vamos embora pra Curitiba! Primeiro vídeo que vocês viram ontem, tava com a sobrinha. Agora vamos pra casa, sozinho, livre da missão. Fechou o posto? Que bosta!
chegando aqui na vila, mais um videozinho nosso. Vou encher o tanque. Fica vintão, vezes dois, vezes três. Tá foda, velho. Também saí quatro vezes essa semana. Isso aí eu assisti uma vez.